Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao canal para assistir mais um vídeo de eletrônica. Antes de começar esse vídeo, pessoal, só queria dar um recado lá da Banggood, que amanhã é sexta-feira e amanhã eles vão estar com umas promoções meio loucas lá no site. Então, se você está com interesse de comprar de repente alguma ferramenta, aquela ferramentazinha que você olhou lá tempos atrás, achou que estava com um preço um pouco alto, então amanhã você não pode perder a oportunidade de ver essas ferramentas, entendeu? Entra no site, dá uma verificada lá na linha ali de ferramentas, eletrônica. Eu acho que você vai encontrar muita coisa com preço muito bom. Tenho certeza que você vai. Então, não perca essa oportunidade, tá bom? Bom, o recado tá dado. É isso que eu queria falar para vocês. Agora vamos ao vídeo. Eu queria apresentar para vocês uma aquisição que eu fiz essa semana aqui. Eu tenho o costume de entrar no site da OLX e pesquisar equipamentos danificados, equipamentos com defeito. Então, procuro muito mesa de som, amplificadores, de repente até aparelhos de som, televisores, né? Já que eu faço manutenção nesse tipo de equipamento, então a mão de obra para mim acaba saindo gratuita, né? Já que sou eu mesmo que faço. Então, dependendo do valor que você consegue adquirir determinado equipamento, acaba compensando você comprar alguma coisa na OLX, você fazer manutenção e depois você revender, né? E eu queria mostrar para vocês o que foi que eu consegui. Olha só, isso aqui é meio pesado, mas eu vou mostrar mesmo assim. Vou ver se consigo carregar aqui. Eita! Ó, que legal! Eu não sei se vocês já viram desse modelo de amplificador. Mas é um amplificador da AudioArts. Interessante que fala aqui, ó, Ultra Low Distortion. Relacionado a isso daqui, eu estava conversando com um amigo meu que trabalhou muito com manutenção desses aparelhos aqui na década de 80, por exemplo, né? E ele me falou que isso daqui, na verdade, muitas vezes o pessoal colocava apenas para chamar atenção, não que o aparelho fosse realmente de baixa distorção, né? Mas enfim, eu achei o aparelho bonito. Ele tem aqui dois botões de volume separado. Tem aqui esses LEDs de sinal e os LEDs indicando clipping, né? Tem uma chave liga-desliga enorme aqui na frente, uma alavanca. Isso aqui, falar para você, viu? É bem duro mesmo. E agora eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Quer ver? Meu Deus do céu, isso aqui é pesado demais. É mais essa parte que é mais pesada, né? Vou mostrar para vocês o porquê. Olha só. Vocês estão vendo que o amplificador em si, aqui, ele é bem estreitinho aqui, ó, né? Mas é porque o transformador é colocado lá de fora. Interessante ver esse transformador colocado dessa forma, porque assim você impede que o amplificador ele acabe recebendo interferência da rede elétrica, né? Interferências do transformador. Então o transformador ele fica bem isolado, ele fica para o lado de fora. Isso aqui é um ponto positivo, é interessante. Nós temos aqui a chave de 110, 220, olha aqui. Chavinha humilde que colocaram aqui. Fusíveis de proteção na fonte de alimentação simétrica, né? Tanto na linha negativa quanto na linha positiva. Fusível de entrada de rede. E essas belezinhas aqui, ó. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Olha só que belezinha. Nós temos aqui 2, 4, 6, 8. 8 transistores de saída do encapsulamento TO220. Olha só que bacana. E nós temos também aqui as saídas do alto-falante, canal A e canal B. Entendeu? Aqui nós temos a entrada, tanto para P2, como também para RCA individual para cada canal. Então, como vocês estão vendo aí, um amplificadorzinho bem legal para a gente poder brincar. E eu já tinha tirado os parafusos da tampa e eu vou mostrar aqui para vocês agora, tá? O interior desse amplificador. Ver se consigo posicionar a câmera de uma forma aqui mais que possa mostrar melhor para você o interior desse amplificador. Então nós temos ali, ó. Deixa eu dar um zoom aqui. Ali é a placa da fonte, a fonte de alimentação. Os capacitorzão bem parrudo mesmo, né? Apesar de serem grandes, como são capacitores antigos, né? É capacitor de 70 volts por 5.000 microfarads.
É pouco, não é? 5 mil microfarads para um amplificador desse tamanho aqui, na minha opinião, é muito pouco. E tem gente que exagera, vai montar um amplificador caseiro, coloca 10 mil microfarads, mas tudo bem, né? Fazer o quê? E aqui nós temos então a placa osciladora, ou melhor, excitadora, né? Deixa eu encaixar ela aqui e virar um amplificador para mostrar para vocês. Eita, negócio pesado! Olha só. Eu acho que eu vou ter que iluminar isso aqui com o celular para ficar melhor, viu? Tô com uma deficiência de iluminação que não é fácil. Olha lá que legal, tá vendo? A plaquinha. Aqui nós temos aqui uma placa excitadora já dos dois canais, né? São os dois canais que nós temos aqui. Eu acho que essa minha câmera aqui não tá pegando foco. Deixa eu ajustar ela, só um minutinho. Acho que agora melhorou um pouco. Aí agora pegou. Então vocês estão vendo aqui a placa excitadora. E vocês estão observando aqui também, ó, que bem embaixo ali nós temos já de cara um resistor chamuscado ali e aqui também, ó, os dois canais. Então vou ter que depois dar uma olhadinha com mais paciência, com mais calma, para tentar fazer esse negócio funcionar. Aqui, deitando a placa, a gente tem então a questão da etapa de potência, ó lá. Que legal, tá vendo? Aqui nós temos a placa onde são fixos os transistores de saída, que ficam na parte de trás do aparelho. Uma outra coisa que eu achei legal também nesse aparelho aqui, deixa eu virar aqui para vocês verem. Caramba! É aqui, ó. É uma plaquinha de proteção DC. Aqui, ó. Vou ficar mais próximo aqui. Meu Deus, aqui estou com um problema sério de iluminação, viu? Preciso arrumar isso aqui. Olha só que legal. Tá vendo só? E assim, eu estou apresentando esse aparelho para vocês porque é uma restauração que eu pretendo fazer e apresentar aqui no canal. Eu queria que vocês acompanhassem comigo. Não vou fazer isso hoje. Estou apresentando apenas o aparelho. E eu tenho também noção de que eu estou devendo vídeos relacionados a isso para vocês. Eu estou com aquele amplificador da Giannini que eu já tinha apresentado aqui no canal para fazer uma restauração. Ele continua parado do mesmo jeito, eu não consegui mexer nele ainda devido à correria, trabalho, manutenção que eu tenho que fazer, gravar vídeo. Mas eu pretendo em breve já trazer ele para a bancada e fazer uma restauração naquele aparelho lá. Entendeu? E esse daqui também é um dos que eu vou trazer e vou apresentar aqui no canal por meio de vídeo. Aí vocês vão ter condições de acompanhar comigo como é feita a análise de defeito desses aparelhos aqui. Como que eu faço para fazer manutenção, como que eu faço para testar, tá bom? Isso pode ser interessante que tem muita gente que trabalha com áudio e pode ser que eles acabem recebendo algumas dicas interessantes de manutenção, coisa que talvez eles não sabiam, né? Porque às vezes eu fico sabendo de dicas interessantes que me ajudam, que acabam sendo novidades para mim também. E pode ser que eu saiba de alguma coisa que acabe sendo novidade para outras pessoas. Entendeu? Agora vamos falar também a respeito de um outro aparelho. Quer ver? Só um minutinho. Ó, eu quero falar a respeito desse aparelhinho aqui. Esse aparelhinho aqui é um medidor de ESR. Ele mede ESR de capacitores. Ele tem condições de medir vários componentes, transistores. Ele tem condições de detectar se o transistor é NPN ou se ele é PNP. Ele consegue também medir alguns indutores. Ou seja, isso aqui é um dispositivo multifunções. E o inscrito do canal para mim perguntou para mim esses dias quanto tempo dura a bateria e se é necessário desligar a bateria quando não estiver usando. Então, esse aparelho aqui, eu consegui ele já há muito tempo, entendeu? Eu peguei esse aparelho aqui, se eu não me engano, acho que foi no início do ano passado, ou até antes. Acho que eu peguei ele foi em 2017, entendeu? E assim que eu peguei esse aparelho, eu coloquei uma bateria. Essa bateriazinha aqui, ó, alcalina, como vocês estão vendo aqui. Ó. E é uma bateriazinha xing-ling, né? Da MOX, 9 volts. Não é nem Duracell. Esse aparelho aqui, ele funcionou até o mês passado, ou mês retrasado, com essa mesma bateria. Entendeu? Durou muito, muito tempo. Ou seja, não é necessário que você remova a bateria para você deixar ele guardado, porque a bateria não vai desgastar, você pode ter certeza. Ela vai desgastar mesmo com o uso, né? Hoje em dia já não tem mais carga, ó. Já acabou, descarregou. Tava fazendo uma experiência ontem aqui
Aí eu descobri que o negocinho aqui tinha descarregado mesmo por completo. Já tava fraca mesmo, né? Eu apertava aqui, o display começava até a piscar. E a tensão da bateria estava acusando bem baixa já. Aí por fim acabou morrendo, tem que trocar essa bateria. Mas dura muito tempo, viu? Muito tempo mesmo. Se você colocar uma bateria da Duracell aqui, meu Deus, isso aqui vai durar bastante tempo mesmo. Então, pode ficar tranquilo, não precisa remover a bateria, pode usar o aparelho normal, pode guardar com a bateria aqui. O único problema, lógico, é que você não pode guardar o aparelho com colocar alguma coisa em cima apertando o botão, que eu não sei se isso daqui, né, se ficar ligado, deixa o aparelho ligado também, não sei. Não sei te falar. Uma outra coisa também que eu quero te mostrar, e vai estar disponível a partir de amanhã no canal. Eu vou postar um vídeo amanhã relacionado a isso aqui, ó. Vocês estão vendo um ventilador, um cooler, né? E um circuitinho aqui, ó, montado junto. Que é isso daqui? Isso daqui é um circuito que muitas pessoas estavam me pedindo no canal, pedindo para eu fazer um circuito para fazer controle de temperatura, tá? Mas isso aqui não é um circuito qualquer. Ele é um circuito, na minha opinião, achei ele extremamente preciso. Por quê? Depois vocês vão ver que eu fiz uns testes, eu coloquei uma sonda para medir a temperatura, coloquei em cima de um dissipador para deixar o teste bem estável, né? E ele se mostrou assim com uma precisão incrível, ou seja, ele ativa, ele liga e desliga a ventoinha em determinada temperatura, mas numa faixa assim de, vamos supor, um exemplo, 0,1 graus, entendeu? Uma pequena alteração que tem na temperatura já é suficiente para ligar a ventoinha. E o interessante é que ele vai ter condições de ser ajustável, né? Você vai poder determinar em qual temperatura ele vai ligar a ventoinha. Isso aqui é bom para você controlar a temperatura de equipamentos que exigem uma certa refrigeração, né? Para você não queimar componente. Um exemplo de aplicação nesse caso aqui seria um amplificador, por exemplo, né? Você coloca lá o seu amplificador num dissipador e os transistores de saída, eles trabalham com alta corrente, com alta tensão e dependendo da carga que você coloca no amplificador, esses transistores aqui eles vão aquecer. Isso é normal, tá? Todo transistor aquece. Mas existe um limite para esse aquecimento. Eles não podem passar de 60, 65 graus. Se passar disso, pode queimar. Então é necessário que você tenha uma refrigeração para controlar isso, né? Para evitar que esse tipo de coisa aconteça. Você pode, eu particularmente, deixaria uma ventoinha ativa a partir dos 40, 45 graus, entendeu? Chegou aos 40 ou 45 graus, liga a ventoinha. Para quê? Para manter uma segurança que você possa usar o seu amplificador, né? O interessante também é que faz com que o aparelho que você vai montar esse amplificador ou qualquer outro projeto seja um aparelho silencioso, porque você vai ligar e a ventoinha não vai ficar ligada o tempo todo, né? Só vai ligar mesmo a ventoinha quando for necessário, entendeu? Então vai ser muito bom, vai ser muito interessante, por isso que é importante que você desde já se inscreva no canal, ative as notificações do sininho para quando eu postar vídeos como esse você ser avisado. Tá? É muito importante isso. Eu estou com um projeto de um amplificador para substituir STK de qualquer aparelho, entendeu? Utilizando a tensão máxima do aparelho para que você possa ter o maior rendimento possível. Eu consegui diminuir as dimensões do amplificador pop de modo que ele pudesse caber numa plaquinha bem pequena, os dois canais, canais de 100 watts RMS, e que você possa extrair a máxima potência do seu som. Então, esse projeto já está na fila, né? Eu já tinha enviado um projeto para eles lá. Eles vão fazer um amplificadorzinho em 12 volts para mim, tá? De alta qualidade, para ser usado em computadores. Assim que eu receber essa placa, eu já vou enviar esse pedido para eles. Vai ser o próximo pedido que eu vou enviar. É um amplificador para substituir STK de aparelhos que são críticos nesse sentido. Que mais? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa. Eu ultimamente, sabe o que eu preciso fazer? Eu preciso pegar, fazer um esboço de tudo que eu tenho que falar no vídeo. Porque sempre que eu gravo um vídeo, eu esqueço de falar alguma coisa. Seja um vídeo de review, vídeo de manutenção, vídeo de outras coisas, de projetinho assim. Depois que eu gravo o vídeo, na hora de editar, eu penso, puxa, eu devia ter falado disso, ou devia ter falado daquilo, entendeu?
Então, nos próximos esboços eu vou ter que fazer. Nos próximos vídeos eu vou ter que fazer isso. Vou ter que fazer um esboço e escrever tudo que eu preciso falar, entendeu? Para não ficar nada pendente. Não se esqueça de amanhã, tá? Amanhã, sexta-feira, você dá um pulo lá na Banggood e dá uma verificada nos preços lá, que vai ter muita ferramenta interessante e boa para vocês comprar. Eu mesmo já estou interessado em algumas coisas, tá? Nessas coisas em que eu estou interessado, tem até projetor no meio. E eu vou trazer para vocês aqui no canal, tá bom? Então é isso daí. Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo, hein? Valeu!